the ashes of the era of the Thousand Kingdoms are long cold. Those lands are built on mysteries and menaces. Mutants, cults, psychomorphs. My family swore an oath to protect any who remain here. I will not fail. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro, e tô querendo fazer um vídeo pra vocês. Tudo belezinha? Resolvi trazer esse jogo, é uma demo, tá? Eu vou estar jogando pela primeira vez. Ela tá em Full HD, não tem muita coisa, né? Por enquanto não tem tradução ainda. Eu acredito que deve ter. Eu vou estar jogando pela primeira vez, então vamos lá. O que a gente tem? Ah, esse aqui por enquanto ainda não está ativado ainda. Temos três personagens. Temos o herói. Outro herói. Mas está bloqueado. Bloqueado. E parece que vai ter outros, né? Tá. Vamos com eles, que é o único que tem liberado. Nós temos 9 de HP. Interessante que tem aqui. Temos cartas também. Cartas de habilidade, né? Mas enfim, vamos lá. Beleza, é um jogo tático. A gente seleciona as cartas aqui, né? Do ataque secundário? Não. Tá, o que que a gente pega? A gente pode comprar? Não. Eu acho que eu usei a habilidade, né? Tá, isso foi do jogo mesmo, tá, galerinha? Essa lentidão aí. Tá, a gente tem contra-ataque, a gente tem... Parece que é 12, né? Que isso aqui, esse aqui, esse de herói. Tá, essa é uma passiva, Smith. Tá, então vai ser na base das cartas. E aqui vai ser o correspondente, né? O que for as cartas aqui. Tá, vamos. Contra-ataque não. Toma.
Vou retornar mais essa. Beleza. Dá pra comprar? Não, ainda não. É diferente, galera. Eu achei diferente. O que tá faltando realmente é a tradução, né? Porque pra quem não fraga muito inglês como eu também, então é, fica difícil, né? Mas enfim, vou usar essa passiva. Vou usar mais um ataque. Vou usar esse. Beleza. Nosso sangue tá indo. Tá, a cada rodada a gente vai pegando mais cartas, né? Então a gente ou vai na ataque ou vai na tática. Então vamos... É esse. Vamos usar essa aqui. Ô meu amigo. Você tá atrapalhando, né? Tá, vamos próximo aqui. O Yu-Gi-Oh! Tinha que ser assim, eu acho. Acho que seria mais interessante ver uns monstros lutando. Eu acho que seria mais... Mais um ataque. Pronto. Ah, ganhamos 3 cartas de técnica. Beleza, isso aqui é até onde a gente tem que ir, né? Tá, remover deck. HP. Não dá pra mexer. Ah, tá. Então, cada parte que a gente vai passando, a gente vai ter uma bonificação aqui, ó. Vai remover a carta do deck e recuperar HP. Maluco. Fim intercessor. Tá. Próximo passo, a gente tem outra bonificação aqui. Ah, incrementação, remover uma carta do deck. Esse aqui já é melhor. Vamos pegar. Esse aqui ganha mais dano, né? Mais dano. Pode ser essa? Pode ser. Tinha escolha ali de ir para combate ou recuar, mas vamos ir para combate. Tá, vamos... Esse aqui. Próximo ataque. Próximo ataque. Vamos... Essa aqui. Não é difícil de entender, galerinha. É só mesmo vocês verem que é, tem cartas aqui, ó. São para ataque, outras são de defesa ou é passiva. Quando eu uso essas cartas aqui, ó, é para ter um contra-ataque. Dá chance de ter contra-ataque. Bem de boa, né? Agora tu morre.
Tá, o que a gente pode ter? Incrementação, dano, fixo. Essa aqui é boa. A gente recupera. Vamos recuperar HP. A gente tem essas três seleções de escolhas aqui. Tá, a gente não tem efeito nenhum, né? Tá, vou usar essa aqui. Não foi ainda? Dois tomou muito golpe. Tá, qual carta que a gente tem? Vou usar essa aqui, Smiley. Vou usar essa. Passiva. Bem de boa, tá, galerinha? Não tem muito segredo nem nada. Realmente o que falta mesmo é. É, tem uma legendinha aí. Pra gente saber qual o tipo de carta e tudo mais, mas não é difícil o entendimento não. E o jogo até é tranquilo, tá? Até então. Tá avançando até bem. Deixa eu passiva. Vou usar essa. E essa. Tá. Essa é pra ressuscitar a carta, né? Tirar do baralho e trazer pra cá. Você tem escudo. Tá vendo? Por isso que as cartas verdes aqui, os misturadis, é pra você ter chance de contra-ataque. Então não é muito difícil o entendimento não. Agora você precisa pecar. Aí, ó. Tá, vamos citar essa aqui. Beleza. Temos 30, então tá de boa. Tá, temos um Frog Strike. Fluid. Essa aqui. Agora parece que é chefe, hein? Tá, nosso HP tá indo. Vamos usar essa. E vamos pegar essa. Nossa, e tá no escudo, hein? 20. Cada carta é óbvio que tem um efeito, né? Tem um status aqui. Essa eu tenho certeza que eu vou perder. Esse escudinho aí tá osso. Meu amigo, se você não morrer. Thank you.
1 de HP. Olha isso, contra-ataque foi bom, hein? Nossa, morreu uma vez, já era. É, penalidade bem grande, hein? Penalidade bem grande essa aí. Tá, a gente perde tudo? Tem que voltar tudo de novo? É isso mesmo. Perder, volta tudo de novo, galerinha. Tudo de novo. É... Tá. Contra... Esse aqui. É um jogo que vai exigir uma táticazinha, mas... Ele é bem promissor, mas... Uma legendinha aí, né? Porque senão fica difícil, né, meu amigo? É difícil. A gente sofre status? É que não. Bom, esse jogo vai ser nessa vibe, né? Vai ser cartas ali. Bem rotatório, hein? Pelo que eu percebi aqui. Bom, é um jogo para amantes de cartas aí. Próxima rodada. Foi. Os mapas parece que é bem rotatório, os inimigos também. Essa aqui de 20 de dano.
realmente eu acho que a gente tem que bolar uma tática aqui, hein? Pra não morrer. É, realmente tem que fragar. Pra quem fraga o jogo de carta e entende bem o inglês, vai tirar esse aqui de letra. Não vai ser muito difícil. Mas eu acredito também que esse jogo também a gente não deve morrer assim, não. A gente deve ir pra outra personagem, mas como que é uma demo, né? Então, galerinha, não vai estar liberado, né? Até mesmo esses outros recursos aqui, ó. Então, uma pena que não dá pra ir com ela, né? Bloqueada. É. Enfim, galerinha, o jogo é nessa vibe. É um jogo promissor, mas realmente, jogo de cartas, se vocês não colocar uma legendinha aí pra nós, não vai flopar não. Mas é bem promissor. É bem bacana. Pra quem curte jogo de cartas, vai achar interessante isso aí. E pelo que eu vi também, isso aqui é bem rotatório, tá, galerinha? O tempo vai mudando, ó. Então, não parece ser as mesmas coisas e tudo mais. Bom, é um videozinho rapidinho, galera, só mesmo para vocês fragarem essa demo. Não tem muita coisa que eu possa dizer mesmo, mas não é difícil de jogar, tá? Mas é um jogo que você tem que ter uma táticazinha. Bom, mas enfim, vamos esperar, né? O jogo dar uma lançada aí, ver de qual é que é do jogo. E até lá, né, a gente vai jogando outros jogos e trazendo outros jogos aí pro canal. Então é isso aí, galerinha. Acho que deu pra fragar um pouquinho desse jogo, ver como é que é, de qual é que é dele. O vídeo não vai ser grande mesmo, porque realmente esse jogo tem que ter uma noção boa de inglês para poder jogar ele. E porque não é só atacar, né? Tem que atacar, usar táticas aqui, tudo mais. E é isso aí, não tem muito mistério esse jogo não. É bem simplesão, bem de boa. Mas o gráfico tá bonito, a musiquinha tá bacana também. Esse estilo Borderlands aqui é bem da hora. Então, fica a critério de vocês. Então é isso aí, galerinha. Vocês gostaram? Não gostaram? Deixa aí no comentário. E é isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo. Kotaro Itokiri Sane aqui. Falou, até mais. Fui.